O bombardo do po, do pa na ternoca. O bombardo, kagayaku doku no wa seigi no mikata. Kyuto kadekiru silver baton. Uchu no kaibutsu yo tsukero. Do po, do po, do pa na ternoca. O bombardo. この身だけが知っている。オゴンバット。どこ、どこ、どこから来るのか、オゴンバット。秘密のマントは正義の印。さっと空飛ぶマッハの力。地球の平和を頼んだぞ。どこ、どこ。 Você tem medo de fantomas? Tem medo de seu bastão de prata? Fantomas é apenas um monte de ossos e, contudo, você não consegue destruí-lo. Idiota! Não compreende? Meu plano para conquistar o mundo ainda não foi realizado e temos perdido tempo por causa das suas burrices e fracassos miseráveis. O que é que você vai fazer? Doutor Zero, mas... Pare, não quero ouvir mais nada. Você está sempre prometendo que vai liquidá-lo na próxima e a próxima não chega nunca. Quando é que será capaz de destruir aquele miserável? Hã? Bem, doutor, eu acho que... E você aí, foi quem fracassou em matar fantomas da última vez, não foi? Sim, senhor, mas sabe o que aconteceu, eu... Cale a boca, não quero ouvir respostas idiotas. Agora vou recompensá-lo pelo seu fracasso. Oh, não, por favor, salve a minha vida! Então, por essa, cretino! Ah! E agora, Gorgo? Por favor, doutor Zero, não me mate! Eu sempre tenho sido tão fiel para o senhor! É fato comprovado? Oh, sim, sim. Eu tenho pensado bastante ultimamente e acho que é impossível para o cérebro humano arquitetar como matar fantomas. Mas eu não estou querendo dizer que seu cérebro seja errado, doutor Zero, é claro, mas... Muito bem, vamos ao seu plano. Sim, sim. Eu acho que precisamos usar o fabuloso computador que projetamos recentemente. E talvez a máquina eletrônica nos dê a resposta para a destruição de fantomas. Computador eletrônico? Sim, eu tenho certeza de que conseguiremos a resposta que estamos procurando. Aqui está o computador, doutor Zero. Se conseguirmos informações sobre fantomas, como suas características, força e habilidade, e empurrar essa alavanca, obteremos a resposta em poucos segundos. Você fala demais. Vamos logo. Sim, sim. Agora mesmo, doutor. Vamos descobrir como destruí-lo para que ele não volte nunca mais. Agora eu aperto esse botão. Ainda não. É seguro? Sim, sim, doutor Zero. Essa máquina é tão precisa que nunca falha em dar as respostas exatas. Agora prepare-se. O vampiro. Já está saindo. Aqui está a sua resposta, doutor Zero. Leia. Sim, doutor Zero, deixe-me ver. Fantomas é muito forte, mas há uma criatura que pode destruí-lo. É o super morcego que mora no fundo da floresta amazônica na América do Sul. Na América do Sul? E precisamos encontrar esse vampiro. Vampiro? Escutem, vocês precisam encontrar o vampiro, custe o que custar. Precisamos que ele mate o fantomas para que eu não seja morto pelo Dr. Zero, entenderam? Façam o possível para encontrar essa criatura, o mais cedo possível. Aqui é tão escuro, chega a me dar arrepios. Vou que tenha muito cuidado. Qualquer coisa pode acontecer se perdermos a cabeça com bobagem.
morte. Socorro, eu não posso sair daqui! Deixem que se afunde nas profundezas do pântano. Socorro, por favor, me ajudem! Socorro! Socorro! Uma flor carnívora? Fogo! O que é que estão esperando? Vamos, mexam-se! Mas eu não posso dar um passo! Vamos agora mesmo para casa, senhor Gorgo! Seus idiotas, não podemos desistir agora! Não sabem que estamos bem perto do castelo onde mora o vampiro? É uma caverna. Acho que esse é o lugar que estamos procurando. Oh, que lugar de aspecto horrível. Agora vamos atravessar o pântano com aquela canoa. Estamos salvos. Bastante brincando com meus morceguinhos. Oh, então o senhor não é um morcego. Muito bem, então não acredita em mim, hein? Oh, não, não, por favor, eu acredito. O que é que você deseja? Queremos destruir um idiota chamado Fantomas. Fantomas? Parece interessante. Vou aceitar o trabalho. Mas esse Fantomas é inacreditavelmente forte. O senhor acha que pode vencê-lo? O quê? Está brincando. Não importa que ele seja forte, não posso perder. Vou fazer assim com Fantomas. O senhor é mesmo terrível. Vejo Fantomas. Fantomas, se quiser salvar esta garota, venha ao Castelo da Morte. Até então ela fica comigo.
Obrigado, Phantom. Doutor Zero, como o senhor pode ver, tudo agora está indo muito bem. Zero! Gorgo, continue tomando muito cuidado. Ah, ótimas notícias, senhor. O vampiro está tentando atrair fantomas para o castelo para brigar com ele. Por mais forte que seja fantomas, ele não pode aguentar o vampiro. É claro, ninguém pode atravessar o pântano do terror. Isso mesmo, Terry. Puxa, eu gostaria de saber se Marie está mesmo por aqui. Ouvi aquele estranho dizer a Phantomas para ir ao Castelo da Morte. Papai, o que é o Castelo da Morte? Me contaram uma história estranha sobre o Castelo da Morte, onde mora um homem misterioso conhecido como Vampiro. Oh, olhe lá! Lá está, Terry. O Castelo da Morte deve ser em algum lugar daquela floresta. Papai, então o senhor acha que Phantomas encontrou o castelo? Não, acho que não, Terry. Nem mesmo Phantomas poderia achar tão facilmente. Disseram que há muitos morcegos guardando o castelo e que é muito perigoso. Muito bem, vamos aterrissar. Papai, aconteceu alguma coisa? Sim, não é uma água normal. Rápido, Terry. Dobre a força dos motores. E vire o supercarro, vamos. Certo. Muito bem, Terry. Suba. Papai, conseguimos. Ótimo. Aterrisse o supercarro na selva. Olha aqui, Terry. Esta flor carnívora está quase morta. Pode ser que aconteça... Sim, eu aposto que foi Phantomas. Deve ter ido pela floresta para salvar Marie, papai. Vamos entrar nesta caverna, Terry. Oh, papai, olhe lá! Aquele deve ser o Castelo da Morte. Sinistro! Monstros! Phantomas!
Bem-vindo, Fantomas. Bem-vindo também, Dr. Steele e Terry. Como vão? Papai Corvo está com ele? Isto significa que o Dr. Zero está por trás de tudo isto. Muito bem. Dr. Steele veio aqui para ver como vamos dar barriga para todos os morcegos. O que é dar para os morcegos? Você não pode fazer isso. Deixe Marie em paz. Escute aqui, Fantomas. Este é o meu castelo e não vai sair vivo daqui. Muito bem, pegamos um membro do grupo do Dr. Steele. Agora vamos esperar por ele. Aí vem ele. Oh, onde está Terry? O que será que aconteceu com ele? Oh. Qual deles eu dou primeiro para os morcegos? Se eu acabar com esses três idiotas, seria altamente recompensado pelo Dr. Zero. Acho que vou começar por essa meninazinha tão bonitinha chamada Marie. Oh, oh, seu morceguinho miserável! Pune! Ainda bem que estão salvos. Agora já vai ver que nunca sairá vivo deste castelo. Desista, Fantoma! Tumba de gelo e morra. Bons sonhos. Ninguém jamais conseguiu sair vivo dali, Fantomas. Agora será congelado para sempre. Agora vocês três. É a sua vez, Marie. Vem aqui. Não, eu mostro. Prepare-se para fugir. Vamos! Bem, agora acho que estamos todos salvos. Fantomas está a salvo. Ele está assim, mãe. Onde é que foram o Dr. Steele e seu grupo? Oh. Fantomas! Ainda vivo! Miserável!
ganhar numa luta comigo. Foi a resposta definitiva dada pelo computador. E sabe por quê? Porque eu sou um monstro. Olhe, eu sou um monstro, não sou um ser humano. Fantomas, desgraçado, estragou nossos planos de novo. Mas você vai me pagar. Doutor Zero, por favor, não me deixe aqui, doutor Zero. Eu quero ir. Você fracassou de novo, Gorgo. Por favor, doutor Zero, poupe minha vida, por favor. Está bem, vou lhe dar mais uma oportunidade. Entre. Zero. Oi, papai, é a Torre de Zero. Thor, ele escapou mais uma vez. O que será que aconteceu com o Fantomas? Ora, não se preocupe com isso, Marie. Fantomas é forte. Ah, sim, veja, um morceguinho. ひとびうちゅうをかけるおごんばっとは今日もゆくおごんばっとは今日もゆくそうゆうゆうそうゆうゆうゆうけいよゆけいゆけいおごんばっと世界の平和が来る日まで世界の平和が来る日までそうゆうゆう